Esta semana está cheia de novidade. E tem a estreia de Chipados na TV Globo. A estreia do The Voice Plus, ou mais, como vocês preferirem. E tem filme novo na Netflix, Pai em Dobro, com a dona e proprietária Maísa. E o sucesso Chocolate com Pimenta chega ao Globoplay. Então já marca seu amigo para ele acompanhar as nossas dicas junto com você. E vem com a gente no Drops. Solta a vinheta. Fala, meus anjos, tudo bem com vocês? Eu espero que estejam todos bem. E aí, vocês estão preparados para as novidades dessa semana? Chipados, a nova série estrelada por Tata Werneck e Eduardo Sterblitch, estreia dia 12 de janeiro na TV Globo. A série original, que estreou em 2019 diretamente pelo Globoplay, conta a história dos dois jovens que, depois de muitos encontros frustrados mediados por aplicativos, finalmente se conhecem e percebem que têm muita coisa em comum. Inclusive, o azar no amor. Eles são assim, imperfeitos um para o outro, mas é isso que faz com que a torcida pelo casal Rita e Enzo fique cada vez maior. Oi, Dropzeiros, tudo bem com vocês? Gente, você já se imaginou em busca do seu pai pela cidade grande? E você acaba encontrando não só um, mas dois? Pai em Dobro, um roteiro da Thalita Rebouças, estreia agora, no dia 15 de janeiro, na Netflix. A apresentadora e atriz Maísa interpreta a Vicenza, uma adolescente que vive em uma comunidade hippie, mas ao completar os seus 18 anos, ela vai em busca do seu pai. É uma comédia para toda a família e mostra a jornada de uma menina em busca de autoconhecimento e das suas origens, mostrando que ser pai e ser família vão muito além dos laços sanguíneos. Um novo The Voice chega às tardes de domingo a partir do dia 17 de janeiro na TV Globo. É o The Voice Plus, reality musical exclusivo para os talentos a partir dos 60 anos. A competição promete trazer, além de muita música e diversão, grandes histórias e lições de vida. Os grandes talentos já estão selecionados e nós também já temos os líderes de cada time. Cláudia Leite, Daniel, Mumuzinho e a estreante na família The Voice, Ludmilla. E a apresentação do programa ficará a cargo de André Marques e Thalita Rebouças. Chocolate com pimenta, paixão sem aumenta. Gostou da minha entrada? A novela de sucesso Chocolate com Pimenta chega finalmente completíssima no Globoplay no dia 18 de janeiro. A novela é livremente inspirada na obra A Viúva Alegre, que é uma comédia romântica que foi escrita por Valcir Carrasco e ambientada nos anos 20, que conta com a principal maravilhosa. Oi, Mariana Ximenes, linda, humilde Ana Francisca, né, gente? Vocês sabem quem é, né? É, e vocês que zoavam a Ana Francisca? Depois fica todo mundo lambendo o furico dela. Por quê? Porque ela se casa com um amigo que é humilde, que é generoso, que é isso, que é aquilo, maravilhoso, vira milionária, entendeu? Milionária, na cara de vocês, bem feito. E essas foram as novidades dessa semana. Então não deixem de seguir a gente aqui no Instagram. Ó, também vão lá no nosso YouTube que tem muita novidade, mas muita novidade mesmo vindo por aí. E 2021 promete. E não deixem de compartilhar com seus amigos as nossas dicas, beleza? E qualquer dúvida, é só acessar o nosso site artview.com.br. Um beijo, meus anjos, e até semana que vem. Tchau!